Rapaziada, começando mais um programa pra vocês. Hoje estamos aqui no Tancão do Marreda. Hoje tá eu e o Breno, meu pai não pôde vir. Começando aqui a pescaria na superfície. O Breno já tirou um de fundo, só que eu nem tava com os equipamentos pra gravar montado. Aí a gente começou a fazer uma ceva. Já bateu o primeiro aí na cevadeira. Hoje a gente tá pescando numa parte que a gente nunca gravou, aqui de frente com o deck. Aqui é um lugar que tem bastante ação, o pessoal fala. Aí hoje a gente vai estar pescando aqui e vamos ver o que a gente consegue mostrar de melhor. Tancão tem bastante peixe grande, bastante ação na superfície. E já começando na anteninha aí, ó. Anteninha borboletinha, EVA de 8, EVA azul com meio EVA preto e a miçanga sorocaba preta. Os peixes comendo ali legalzinho na ceva, já deu uma explosão aí na antena. Usando aqui a virote hoje para pescar na superfície, virote 2,40. Com a Tatula Type com linha 0,45 e no chicote 0,45 também. Vamos ver, já começando o dia na antena aí já é bom demais. O tanque aqui tá um pouco baixo ainda, tá precisando chover. Já tá um pouco mais alto que a última vez que eu vim, mas tá precisando chover mais ainda pra encher. Joga bem lá na frente agora, cara. Rapaz, pensa num peixe brigador. Você viu? Tava aqui fora do seu cacete. Deixa eu mostrar liso que só. Bom, já que deu pra vocês verem mais ou menos o peixe, ele já foi embora antes de eu mostrar. Vou mostrar a anteninha aqui pra vocês. Aqui, ó. Borboletinha azul. É isso aí, rapaziada. Vamos lá. Começando o dia aí na antena, espero que tenha dado pra vocês verem o peixe, porque o bicho já saiu e já voltou. Vamos lá atrás demais, valeu rapaziada. Ainda tem um aqui na boiapão agora. Deixei uma boiapão aqui perto dos areadores. Os peixes estão refugando demais na ceva, estão subindo, sobe um ou outro, sobe um peixinho grande também. Só que tá difícil. Eu deixei uma boiapão aqui, bateu um aí. Tentando de tudo aí, o Breno tá com uma boia-pão ali mais pra baixo. Tô tentando um pininho no minhoco. Tentando de tudo aí, rapaziada. Vamos lá atrás de peixe. Usando aqui a Forza com a Topcast Pro, linha dourada 0,45. Boinha-pão do canal. Deu certo aí. Esse peixe aqui, ele é doidão, velho. Estava cansado aqui já. Olha aí, rapaziada. Já é um bombonzão, cara. Segundo peixe do dia. Tamanho. Top, top, top. Rapaziada, como eu tô com a perna machucada, eu vou passar pro Breno soltar ele lá, tá? Vou mandar? Pode. Aqui é. Tá um pouco fundo, rapaziada, ó. Ele tem que dar um timbuzinho. Valeu, Breno. Aí, vamos lá. Aí, rapaziada, tô com a perna um pouquinho zoada aqui. Aí tem que pedir pro Breno soltar. Mas vamos lá. O pesqueiro tá um pouco vazio. Isso aí, vamos lá jogar de novo a boia-pão. Continuar cevando e atrás demais. Valeu. É, rapaziada, aconteceu uma loucura aqui agora. Eu bati um peixe na anteninha. Assim que eu bati o peixe, nós olhamos pro lado, a boia-pão do Breno não tava mais na água. Aí o Breno veio e fisgou, assim que fisgou, cruzou minha linha, cortou minha linha na velocidade. Aí o Breno tava brigando, eu fui atrás da minha boia, eu recuperei minha boia. O do Breno entrou no enrosco, cara, bem próximo à margem ali. Aí ele entrou no enrosco, foi, da hora que saiu do enrosco acabou escapando. Tava com cara de ser um peixe bom, mas infelizmente aí, cara. Tem um enrosco bem próximo. Eu acho que esse peixe aqui não tá nem pela boca. Ei, Brenão, dá seu depoimento.
Só derrota aí. Era grande, bro. Era grande. O peixe era grande, porque só relou. Na sua linha era zero o quê? 50. É por isso que só relou 1045. Rapaz, só encostou na minha, cortou, cara. Aí eu falei, já parecia ser grande, né? No pão, o dia inteiro o pão ali, a manhã inteira. Mas bate outro, vamos lá, rapaziada. Tá difícil, cara. O pior ainda é que a pescaria tá difícil ainda. Quando escapa assim, dá uma tristeza. Mas vamos lá, vamos atrás de mais peixe. E esse aqui foi um pegou nas costas, não sei como, cara. Ele afundou a anteninha certinho. Daí eu acho que era que ele botou a boca no ZVA. Daí eu fisguei, era que eu fisguei, o ZVA saiu da boca e o anzol entrou nas costas. A gente pegou, porque pegou bem na lateral, cara. Eu nunca peguei um peixe pela lateral desse jeito assim. Top, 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 top. Se saia do Breno, ia ficar lindo. Esse é um dublê top, top. Isso aí, vamos devolver ele. O bicho entrou pelas costas aí. Mas tá valendo. Vamos lá, vamos jogar. Atrás demais. Tancão aí. Tá top. Isso aí, tem que dar um tibum aqui. Não tem o que fazer, cara. Muito alto. Mas ainda bem que a margem é bem funda, então não tem perigo de acabar machucando o peixe. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá, vamos fazer uma ceva, vamos tentar. Os peixes estão muito manhosos, estão refugando bastante a antena. Vamos lá, vamos atrás de mais peixe. Vamos recuperar esse peixe do Breno que escapou, que era um peixe bom. Isso aí, vamos atrás de mais. Aí, rapaziada. Acabamos de soltar aquele do Reino que vocês viram. Já joguei ali, montei uma anteninha daquela que é só o Vzinho. Coloca no presa só no olho do anzol, não é colada. Aí deu uma parada de ventar, os peixes estão subindo um pouco melhor. Bateu um aí. Eu acho que ele não é grande, mas já começa a dar um pouquinho mais de ação. Ele tava bem, bem difícil, os peixes estão muito manhoso. Eles estão daquele jeito que aparece um ou outro grande, come, dois, três gramas, vai embora. Agora tá aí pra sair. Vamos tirar ele lá? Eu tenho não ficou só um enviado do meio. Ah, pegou no passaguá, não tem nem como. Né? Aí, rapaziada, não é um grandão. Mas já é um peixinho aí que diverte, já dá uma briga bacana. Soltar ele aqui, aproveitar que tá sem vento. Vamos ver se a gente pega um maior. Isso aí, vamos lá. Valeu. Aí, rapaziada, outro na anteninha branca, agora é pela boca. Vamos ver se o Breno consegue soltar aqui pra gente, pra não tragar a antena aqui, que desse tamanho aqui é triste. Levou a miçanga? Levou a miçanga. Eita, pra soltar a miçanga ali. A anteninha voltou. Coisa linda. Aqui, rapaziada, dá uma passadinha na virote, ó. Show, rapaziada, vocês viram as imagens dos bichos comendo? Vamos lá atrás de mais. Aí, rapaziada, aquele último que vocês viram que a gente tirou aí, moeu minha anteninha no passaguá. Aí eu troquei, coloquei um manhozinho, creme, com uma miçanguinha rosa fluorescente. E bateu mais um aí. Também não é um peixe muito grande, mas pelo menos eles estão subindo melhor agora do que estava mais cedo. Vamos ver se a gente consegue coar ele aí. Coisa linda. Padrãozinho que tá saindo na antena. Brigou, hein, mano? Porra, brigou e espancou. Vamos pro tibunzinho nele aqui. Aê. Isso aí, rapaziada. Vamos ver se a gente acha um maior aí pro final da tarde. Aí, rapaziada. Engatei um aqui na antena, cara. Os peixes batem lá no meio da antena e vem correndo a favor numa loucura. Não é dos maiores, não. Mas é um peixinho legal. Naquela mesma anteninha, só que aquele último peixe que eu acertei nela arrancou minha miçanga. Daí eu troquei, coloquei uma miçanga verde fluorescente que você encontra na loja Forma que eu pesco, a bolinha de futebol. O Breno acertou na rosa fluorescente, eu acertei na verde fluorescente. Ele bateu um no manhoso também de manhã na verde fluorescente, só que escapou. Aí eu continuei no mesmo ZVA, ZVAzinho branco, borboletinha de 8mm, também da loja Forma que eu pesco. Aí o bicho pranchando ali. Aí, a gente vai ter que passar o passaguá, porque não tá dando pra soltar na margem, porque tá muito fundo.
Aí se for soltar na marcha, a gente pode acabar se machucando por besteira, né? Então a gente vai coar o peixe aí, ó. Nossa, ele deu uma mordidona aqui em cima, rapaz. Aí, rapaziada. Mais um peixinho. Show de bola, hein? Esse peixinho saudável aqui do tancão. Vamos lá devolver. Dá um tibunzinho nele. Aquele tibuzinho de leve. Isso aí, rapaziada. Os peixes batendo na antena aí. Dando ação. Graças a Deus. Começaram a comer mais. Só que encostou muito peixinho. Tem uns galão ali passando de vez em quando, mas por enquanto os bichos não acertam na antena não. Mas vamos lá insistindo. Tancão do Maeda. Muito bom. Muito peixe. Muita ação. Isso aí. Vamos atrás demais. Aí, rapaziada. Tô sozinho aqui agora. O Reynold deu um pulo ali no hard 3 pra ver como é que tá. Se tem ação. Se tem peixe subindo. Porque aqui tá subindo bem, tá divertido, mas tá muito peixe pequeno, assim. Então, como a gente quer acertar um peixe maior, ele foi dar uma olhada lá. Aí eu engatei aqui, tô sozinho, não sei nem como é que eu vou fazer pra tirar. Não sei se dá pra vocês verem ali. É no mesmo manhozinho ainda. O manhozinho creme, com uma miçanguinha fluorescente do canal. Aí, rapaziada, fiz uma cevinha perto da ponte ali, começou a comer uns peixinhos, joguei a antena, o bicho pegou bonito na manha, só botou a boca assim, né, velho, aí desceu, aqui pra baixo, aqui ó, tá subindo demais, cara, mas tá subindo uns peixaiada pequeno. Eu falei, vou tentar aqui perto da ponte pra ver se acerta um maior, tava pegando só os menorzinhos ali, mas joga, ele já sobe e já bate. Tentei cevar um pouquinho mais perto, aí o Breno aqui a gente fez, mas nada. Eu falei, fui ali perto da ponte pra ver se achava alguma coisa melhor. O Breno tá tentando na geleia e no pão ali pra baixo. E agora entrou um peixinho aí, EVAzinho de 8mm, marrom. A miçanguinha tamborzinho japonês. Ele é branca, meio rosada. Você encontra na loja a forma que eu pesco. Eu montei uma anteninha borboletinha. Montei a borboletinha, joguei e deu certo. Tá tendo muita ação na superfície, cara. Quem quiser pode vir, que tá subindo bastante, principalmente nessa parte aqui. Agora os peixes grandes, assim, pra pegar na antena. Não sei se lá pros hard ou aqui em frente ao restaurante, como tá. Aqui, pelo menos, nossa direita aqui, não tá subindo muito não. Não sei lá pra perto da corda. Ui, agora vai. Corta. Não deu, não deu. Cortou a linha. Aí, rapaziada. Aquele lá cortou. Outro na antena aqui. Insistindo na antena aí. Continua na cevinha ali perto da corda. Tá muito difícil de passar o passaguá, rapaziada. A beirada aqui tá muito alta. E o peixe não... Ele entra aqui de baixo. Aí você tem que ir segurando a linha. Daí vai forçando e vai pegando peixe durante o dia. Aí chega uma hora que não aguenta. Era um peixinho bonitinho. Ainda bem que não era um panelão. Senão ia dar uma dor no coração. Ah. Tá de tiração, rapaziada. Que limonada. Limonada não, né? Que escapância de peixe. Aí, rapaziada, saiu o peixe aqui da boia-pão. Não deu pra dar muita atenção na hora da briga, porque ele foi pro mesmo enrosco que eu perdi o outro mais cedo. Mas aqui deu pra tirar. Já é um peixe bacana, padrãozinho bom. 8 horas assistindo no pão. O dia inteiro, velho. Uma cevadeirinha embaixo do braço e armando a boia-pão lá no canto. Valeu a pena, saiu um peixinho bacana aí. Gordinho, ó, mostrei aqui de frente. Peixe bonito já. Soltar ele lá? Vai. Isso aí, rapaziada. Valeu. Aí, rapaziada. O Breno soltou o dele na boia-pão. A minha bateu também. A gente tava tomando uma água aqui, dando uma respirada, analisando.
gente perdeu bastante peixe. Eu perdi dois na antena que era bonzinho. O Breno perdeu um na boia-pão que era gigante. Tomando espanco na ceva e na escapatória dos bichos também. Isso aí, boia-pão pertinho da margem aqui. Arremesso não muito longo. Meio pãozinho. Foi o que deu certo aí. Foi também. Então vai. Nossa, foi mesmo, bonito, hein? Eu vi, viu? O quê? A primeira fisgada. O Breno deu a primeira fisgada ali, eu não tava firme, agora foi lá atrás. Acho que ele achou que tinha até escapado, ele recolheu o pesão de novo, dele quebrou o queixo do bicho também. É, acho que tinha corrido a favor. Ele bate lá e fica quietinho, né, velho? Uhum. Aí, rapaziada. Gravação meio doida aí que bateu um dublezinho aí, mas tá aí, ó, outro pretão bonito no pão. Já que o roubaleiro não firma, mas deixa pro Gamacatsu 7/0, Big River, que aí não tem boi não, né? Lembra, né? Bateu, já era. Aí já era. Aquele tá no canivetinho, não dá pra ver. Vamos devolver. Olha minhas pernas com... Loucura, rapaziada, loucura. Vamos com o do Breno agora. Aí, rapaziada. Tomei umas porradas desse peixe aqui, o bagulho foi louco. 10-0 aqui. Putão, que... Isso foi feio. Vai, soltar ele aqui. Vai lá, manda embora, Brunão. Isso aí, dublezinho da loucura. Foi doideira, viu? Mas deu tudo certo, tiramos dois peixes. Tem mais uma hora e meia ainda. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar mais uns. E aí, rapaziada, dublezinho na boia-pão. Breno engatado ali no canto. Eu aqui, dou os dois na boia-pão. Tirar esse aqui na boia-pão e tentar pegar mais uns três aí na antena antes de ir embora. O boia-pão começou a dar bastante ação agora. Aí, rapaziada, saiu um dos peixes do dublê aqui. Eu tive que vir com ele lá de longe, porque a gente tá só em dois aqui. Pode. Vou soltar ele rapidão pra ajudar o Reynolds, que ele tá engatado faz tempo já. Bonito. É um peixe bonito, velho. Brancão lindo, hein? Brancão bonito. Soltar ele aí. Nossa, tomei água na cara. Aí, rapaziada. Meu dublezinho aí, ó. Meu pretão. Coisa linda. Ui. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa senhora. Vamos ver. Tá no tibunzinho, senão não vai. Isso aí, rapaziada. Espanco aqui fora dos bichos, hein? Sai aqui fora e bate na gente. A gente apoiando esses peixes hoje não tá escrito, não. Isso aí, rapaziada. Dublezinho, mais um. Top demais. Muita ação aí. Boia-pão começou a bater bastante. Agora vamos tentar pegar umas na antena aí pra nós ir embora. Valeu. Aí, rapaziada, pegadinha no EVA aí, mais um peixinho. Aí, rapaz, pode pôr. Aí, rapaziada, depois de escapar uns par deles na antena, saiu um da mediazinha boa aí, ó. Você é louco, cara, como perdeu o peixe hoje na anteninha? Eu perdi muito na anteninha. E o Breno na boia-pão. Coisa chique. Tancão do Maeda. Vamos devolver o garoto. É aquele leve clássico tibum daqui desse deck, né? Fala, rapaziada, a gente tá encerrando a nossa pescaria aqui no Tancão. Já deu aí, já são 6 horas, a gente já terminou de guardar as coisas. Já guardei minhas coisas aqui, ó. Mochilinha da Sumax. Rapaziada, todos os itens que a gente usa na nossa pescaria você encontra na loja Forma Que Eu Pesco. É só você acessar esses números que está passando aqui embaixo. Ou na nossa Cifas, que é só entrar em contato comigo ou com o Otávio, que são esses números que estão passando aqui. O primeiro número da loja Forma Que Eu Pesco, que é o número do meu pai. E esses dois números é o número meu e do Otávio, beleza? Entre em contato com a gente, que a gente adiciona na rifa. Entre em contato com o meu pai para você fazer a compra na loja Forma Que Eu Pesco.
Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi uma pescaria muito boa, a gente perdeu bastante peixe, mas tivemos bastante ação. Tancão é top demais, né? Muito peixe, muita ação sempre. Apesar das dificuldades, sempre sai peixe, saiu peixe grande, saiu bastante peixe, saiu um porte de peixe muito legal, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Então, se vocês gostaram, deixa o like nesse vídeo, comentem aí o que vocês acharam, interage com a gente, me segue lá no Instagram, Reynold Rota Fish. Hoje meu pai não pôde vir, que ele estava com compromisso, veio aí o Breno. Agradecer mais uma vez aí o Breno pela companhia, pegou bastante peixe, perdeu uma panela, infelizmente. Nós dois perdemos muito peixe. Se nós tivéssemos tirado todos os peixes que a gente fisgou, tinha dado bom, mas né, sempre que a gente vence, né? A gente tira uns, perde uns, né? E os peixes aqui do Tancão são muito ligeiros. E também aqui a beirada, vou mostrar pra vocês como é que tá. Tá muito alta. Olha isso. Tá muito alta, né? Fica muito difícil de você passar o passaguá no peixe. O peixe acaba escapando. Aí dificulta mais ainda a pescaria. Hoje eu tava com a perna machucada, tomei uma mordida do cachorro lá no Claudio Mar. Aí minha perna tá ruim, ela inchou. Aí saindo daqui eu vou passar no médico pra ver como é que tá a situação aqui e cuidar, né? Porque eu já devia ter feito isso, não fui de teimoso. Mas é isso daí, rapaziada. Forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!